Oi, pessoal, sejam a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui no Kogama. E eu já estou aqui para fazer o parkour colorido. Então, bora lá. Aqui, já começando de cara, temos qual animal? Um tigre. Que fofinho. Tinha que ser um tigre, né? Continuando, gente. Vamos lá, que tem dois Marios. Aqui tem um arco-íris. Que bonitinho esse mapa, gente. E vamos lá. Nossa, quase que eu pensei que eu ia cair agora. Mas tudo bom. Ali já está pedindo o seu like. Minigames e XP. Então nós vamos por parkour. Que gato lindo. Que pixel art mais perfeita. Amei, amei. Hashtag adorei. Vamos pular agora e fazer essa bagaça. Eu não sei até que nível que eu vou conseguir, porque eu sou muito ruim no parkour. E tipo assim, um panda morreu ali. Tudo bom. Então vamos lá. Eu não sei quantas fases tem, se já alguém vai ganhar, não faço ideia. Eu só espero que ninguém ganhe durante o vídeo. Já tô na fase 2 aqui, parkour de parede. Gente, é parkour. Chamem de parkour agora. E eu morri, eu já vou me matar aqui. Porque eu sei que eu vou morrer em cima do checkpoint. Gente, o parkour é muito legal. Eu morri. Tô sentindo que vou ter dificuldades. E ah, que eu sou boa nesse aqui. Eu nunca morro nesses parkour. E agora eu estou morrendo, como assim? Morri de novo. Na verdade, eu não morri. Morri agora, né? Eu estava na pré-morte. Gente, não liguem que eu não sei o que eu tô falando. Não, não tem como fazer esse parkour. Tá muito longe essa parede. Vou tentar mais uma vez. Provavelmente, vocês vão ter que ver isso aqui acelerado. Ah, meu Deus! Morri! Nossa! Vamos... Não, vou... Vai, pelo menos na metade, você tem que chegar... Não, não, não! Não! Em cima do checkpoint! Sonha, nunca desiste! Morri! Meu Deus, que coisa mais difícil. Já estou empacada. Meu Deus, ainda bem que a Julia não gravou aqui, né? Ou será que ela já... Não sei, mas a Cris fica empacada aqui. Passei, graças a Deus! Fase 3. Vamos pular nessas... Nesses cubos. É, não sei se isso considera-se um cubo, mas nós finge que é. E vamos pulando. Nossa, o negócio aí vai lá do outro lado. Meu Deus. Só pula. Pula aqui. Pula aqui. Quase que eu morri. Como assim? Pula. E pronto. Fase 4. Agora tem que ir com toda... Por que que eu pulei ali? Não tinha a menor necessidade de pular. Daí vai lá na caixa panda e pula. Ah, tem em cima... Não tem. Ah, por que que tu foi andar sozinha? Não gostei. De novo, gente. Não anda sozinha. Obrigada, de nada. Gente, eu tenho um sério problema que minha boneca... Ela anda sozinha. Ela decide, tipo, vou sair por aí, vou começar a ter vida própria e sair viver minha vida do jeito que eu sempre sonhei. É assim que ela pensa. Não só eu que tô jogando, né? Assim, ela tem vida própria, descansei de ser controlada por essa aí. Eu vou jogar aqui, ela vai lá e se mata, gente. É assim, ó. É assim que as coisas funcionam aqui no Kogama. Vamos lá. Meu Deus, que não acabava nunca o negócio. Fase 5. Vou tentar ir até a fase, sei lá, 10. Porque as coisas estão complicadas aqui. E eu sou um pandinha. Eu tenho um kigurumi de panda. Vocês viram meu kigurumi de panda? Eu tenho no Kogama e logo vou ter na vida real. E eu vou gravar um vídeo pra vocês. Desculpa se eu estiver falando meio estranho, gente. É que eu tô com uma falta de animação. E eu não sei porque eu estou nem gravando esse vídeo. Desculpa, gente. Eu sei, eu sou doida. Eu sou doida. Quando a pessoa está com fome, ela começa a ficar doida. Agora temos aqui umas... E que fase que é essa? Fase 7 já. Agora tá mais fácil, né? Daí vou lá e morro, né? Tipo assim. Aqui, aqui... Nossa, eu por um segundo pensei que era um céu ali. Tipo, que não fosse tipo um bloco. Passamos.
passamos. Não, morri no céu. Não, não morri no céu, Natasha. O que você tá falando? Meu Deus, gente. Desculpa se o áudio estiver baixo ou se tiver tipo uns puff, tipo uns coisas assim. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Com calma, gente. Com calma que a gente consegue. Vamos na paciência. É que eu não sei porque que eu estou ruim. É que a falta de jogar Kugama, sabe? Ajuda muito. Eu não, faz tempo que eu não jogo Kugama. Kugama. Quase. Uhul. Pronto. Fase 9. Amém. Meu Deus, pula. Gente, agora eu tava com vontade de tossir, mas eu pensei 3 vezes, tosse ou não tosse? E daí engoli a tosse. Como assim? Nunca engolou uma tosse. Eu engoli a tosse, gente. Como assim? Morri de... Meu Deus, tô muito noob. Muito noob. Tô muito noob. Muito noob. Vamos lá. Mas a gente vai conseguir porque aqui é a brotação. Pra quem não sabe que a brotação é um emoji de plantinha do WhatsApp. Gente, calma. Vamos respirar. Vamos ter calma que a gente passa isso aqui. Ó, tem que ter um cantinho certo pra pular. Gente, eu vou dar um pequeno pause e eu já volto. Gente, depois de horas aqui tentando passei... Não. Eu pensei que a minha boneca ia andar sozinha e ia se matar, gente. Sério, juro por Deus. Não se mate. Sua vida é tão legal aqui no Kugama. Você constrói uns mapas tão divertidos. Não se mate. Eu sei que você não queria estar participando desse vídeo. Eu obriguei minha bonequinha a participar do vídeo, gente. Sim, obriguei. Vamos lá, agora. Que é isso? Que é isso? Pra que hardificar as coisas, meu povo? Meu Deus, tô sentindo que vou ficar 1 ano e 7 meses aqui. Gente, pra que isso? Não tem um plano B, não? Nem um planinho B? Meu Deus. Como é que passa isso aqui, meu Deus? Ah, meu Deus. Ah, eu acho que tem um time certo. Nossa, tem uma vida ali. Não, gente, eu vou tentar de novo. Vou tentar de novo. E desculpa se o vídeo ficar muito longo. É porque é a vida... Não. Nossa, que foi isso, Natasha? Tudo bom? Gente, eu vou tentar mais uma vez. Caso eu não consiga passar gravando, eu vou ter que pausar o vídeo e vocês vão ter que ver. É, vocês vão ter que esperar, tipo, a mágica da edição. 3, 2, 1... Voltei! Voltei, gente! Vocês acreditam que eu passei de primeira depois que eu parei de gravar? É sempre assim, sempre assim. Eu não sei se tira um pouco do lag, eu não sei. É, tira um pouquinho, gente, porque assim... Não está. Deixa eu ver se dá de botar em HD o Kugama. Ou se não existe mais essas coisas de botar HD ou tirar HD. Não usei. Será que já tá acabando? Com certeza. Com certeza não, né, gente? Eu vou chegar até... Peraí, que fase que eu tô? Se eu tiver na 15, eu vou até a 20. 15. Eu vou até a fase... Eu vou até a fase 16. Meu Jesus amado, ou eu fico por aqui mesmo, sabe, gente? Sabe? Eu não sei se eu vou conseguir passar. Meu Deus. Gente, eu vou ficando o vídeo por aqui. Por que eu bati palma? Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like mandástico, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Se você é novo, seja muito bem-vindo. E o link desse jogo vai estar aí na descrição para todos vocês jogarem. E é isso. Um beijo a todos e até o próximo vídeo. Tchau!